Chocolat. Um chocolate inteligente que não engorda e ainda ajuda a reduzir as rugas e a deixar a pele mais jovem. Bom demais para ser verdade, mas esse chocolate rejuvenescedor já existe, inclusive tem nome, Estechoc. Com apenas 38 calorias e extremamente rico em antioxidantes, o chocolate criado por pesquisadores ingleses seria capaz de aumentar o fluxo do sangue da pele, reduzindo sinais de envelhecimento. Uma barrinha de apenas 7 gramas do produto contém a mesma quantidade de antioxidantes de um filé de salmão. Além disso, a ingestão diária do Estechoc deixaria a pele de uma pessoa de 50 anos com a mesma firmeza de uma de 30. O chocolate milagroso será vendido como suplemento alimentar. Enquanto ele não chega por aqui, o que a gente pode fazer para deixar a pele jovem e bonita é não fumar, beber bastante água e seguir uma dieta saudável. É difícil olhar para pratos suculentos e comer com moderação. E quando são muito gordurosos, é muito pior, porque deixa a digestão mais lenta. Então, sempre que ingerir uma carne ou uma comida mais pesada, o ideal é consumir uma fruta. Algumas combinações já fazem parte da culinária popular, como feijoada com laranja e farofa com ameixa. O segredo é a quantidade certa da fruta que se deve comer para evitar o desconforto no fim da refeição. Para cada 100 gramas de carne, o ideal são 2 fatias de mamão ou uma laranja pequena. O abacate também é um grande aliado. Além de laxante, ele ajuda no funcionamento do fígado. Abacaxi e banana também ajudam na digestão. Uma pesquisadora brasileira descobriu que as proteínas da semente da linhaça amenizam problemas intestinais como colite e doença de Crohn. Durante o experimento, a nutricionista notou que as proteínas da linhaça apresentavam ações antioxidantes e anti-inflamatórias, mas o melhor mesmo é recorrer à farinha. Isso porque, de tão pequena, a semente nem sempre é mastigada inteira. Sendo assim, pode ser que a gente não aproveite todos os nutrientes do alimento. Uma outra dica é moer a semente no liquidificador e depois guardar num pote de vidro dentro da geladeira por até 7 dias. Provem frutas, iogurte, pães e até no feijão. Eu sou Laura Campos, essas foram as notícias do Agro Boletim de hoje. Tchau, tchau!